Dime, dime, Pepito. Bueno, ya, ¿cómo estás? ¿Lo viste en mi casa? ¿Lo vi? Escolhi Ah, bem. me vaga. Por uma escola, você não me seja raio. Por isso, eu não acabo muito aqui. Como é que eu vou, né? Você não tem o que eu vou, né? Vou parar, vou errar. Pelo menos, isso é a Romero, a Mova, a Romero, o Ferla, a Camila. Mujala, just take it in pain. Ona na mama kaka jis lo sa chona se. You never know. Bueno, luego, ¿no? Se para mamá o malen. Guarri, diga, güey. Mujala, lo kama Maga kuba cho. kanto nyaha. Ah, Just say it, alright. Aku kabo. Wasore mapula. Hello. So, aku nak buat ni ke apa ni? Lo kalau aku ke mana mu, ke mana kau? Okay? Okay. Me sale aquí en Jackie. Inok. Gatlaro sa imaka. No, tlhalo sa eng. Mojela nyo kompetsa robotsa nna se shimisa condom mawa. No, mojela.